Vivi é uma bela e simpática jovem, criada de forma simples em uma pequena chácara do interior de São Paulo. Dona de um corpo esguio, lábios carnudos e com uma beleza tipicamente brasileira, desperta a atenção de todos os homens e de algumas mulheres enquanto passa. Caminhonete do Tião, tem melancia, docinha de montão. Moça bonita não paga, mas também não leva. Só a Vivi, que roubou meu coração. Ai, Tião, só você pra me deixar passar essa vergonha aqui no meio da rua, né? Pra você, com um pouco de juízo, precisaria de umas duas vidas, viu? Porque só uma não tá dando muito certo. Araço, que é isso, meu amor? Mas por que você tá nessa correria, nessa pressa, minha filha? Pleno domingo? Ai, a gente vai abrir o salão, seu Tião. Eu tô muito apertada, sabe? Eu preciso de um dinheirinho. E aí a gente precisa ganhar alguma coisa, né? Mas eu vou lá, vou fazer o cabelo das mulheres, vou fazer as mãos, as unhas, então tá tudo certo. Tá certo, fia. A vida é sacrifício mesmo. Mas, ó, uma coisa você tem que lembrar. Saco vazio não para em pé. Você quer levar uma melanciazinha pra você comer, fia? Ah, eu quero. Ah, eu vou pegar o que aqui. E essa aqui é especial, sem grotox, viu? Ah, aí, ó. Muito obrigada, seu Tião. Muito obrigada mesmo. Vai com Deus, viu, minha fia? Vai com Deus, agora viu? Eu preciso ir, que eu preciso apertar o pé pra não chegar atrasado. Tá bom, fia. Obrigada. Tchau, tchau, fia. Até mais. Algumas pessoas usam o domingo para trabalhar. Outras para ir à igreja agradecer, se arrepender e se tornar pessoas melhores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Pecadores, o outro dia, revelara-se especial ao desinibido olhar de Valmir. Como uma fera faminta que busca alimento há dias, ele avista uma imagem que lhe tiraria o sono. Delicada, linda, a presa perfeita, a mulher de seus sonhos. Vivi. Depois de dias seguindo a jovem, finalmente Valmir descobre uma importante informação: o trabalho de Vivi. Tá bom, tchau, tchau. Obrigada. Oi, tudo bem? Que posso ajudar? Eu tô ótimo. Você é a dona desse salão aqui?
Sim, sou eu. Há 15 anos dona desse salão, graças à mamãe Iemanjá que faz o nosso sustento aqui diariamente. Mas o que eu posso ajudar, elegante moço? Olha, moça, eu tô procurando uma jovem morena, de pele jambo, estatura média, um corpo esguio e um sorriso contagiante. Pelo jeito que você tá me falando assim, me descrevendo, você tá querendo dizer que você tá procurando a minha manicure, a Vivi. Ah, Vivi, que belo nome. Se eu não me engano, esse nome tem um significado muito especial. Deixa eu ver... Ah, lembrei. Significa cheia de vida. Sim, a Vivi é muito trabalhadora, eu gosto muito da Vivi, ela é muito esforçada, é como se fosse da minha família. Que belas palavras. Eu sempre achei que ela fosse uma pessoa bem especial mesmo. Nunca tive dúvidas disso. E ver que é você, considera ela como uma filha... Oh, pera, uma filha também não, né, meu amigo? Eu não tenho nem idade pra ser mãe daquela puta, né? Vamos conversar aí direito. Considero assim como uma irmã caçula, uma sobrinha, mas... Vem cá, você não me falou o que você quer com a Vivi. Volto depois. A cada dia que passava, Valmir se tornava mais obstinado por Vivi, sempre a seguindo de dentro do carro, analisando sua rotina, seus horários e os locais que frequentava. Um certo dia, Vivi, incomodada com uma estranha sensação, confidencia seus amigos do salão. Nossa, gente, esses dias eu tenho sentido uma sensação tão estranha, sabe? Sensação estranha? Ué, não tá grávida não, mulher? Tem saído muito? Ah, tem usado camisinha? Claro que não, Mona. Eu só fico trabalhando, eu não tenho nem tempo direito. Se eu não tô no salão, eu tô estudando. Ai, ai, que orgulho da titia Mona, toda compenetrada. Mas me diga, que sensação estranha é essa? Ai, bicha, eu não sei explicar direito, sabe? É uma sensação ruim, uma pressão no peito. Eu tô com a impressão de que algo ruim vai acontecer. Ô, menina, não chama coisa ruim que aparece? Baixa na ladeira. Ai, meninas, eu adoro essas superstições de vocês. Eu às vezes acredito, às vezes acho pura baboseira. Mas o fato é que eu não deixo de ler meu horóscopo por nada. Deixa eu adivinhar seu signo. Você toda vaidosa, adora ficar se olhando no espelho. Na certa é leonina, né? Quase, queridinha. Meu ascendente é em leão, mas eu sou escorpiana com muito orgulho. Doa quem doer. Toda trabalhada no veneno, né? Ai, amiga, comigo é assim. Escreveu, não leu, o pau comeu.
Ai, credo, que delícia! Boa tarde a todos, tudo bem? Fiquei sabendo que aqui tem uma excelente manicure. Confesso que sou um homem bem moderno, gosto de me vestir muito bem, me perfumar. E também gosto de ter as unhas bem feitas. Senhor, não trabalhamos dessa maneira aqui no salão. O senhor deveria ter ligado e agendado o seu horário. Ora, querida, calma, não se preocupe. O salão não tá tão cheio assim, outra. Eu tô com o tempo livre. Vou esperar pelos seus serviços. Eu acho melhor o senhor voltar outro dia, até porque tem muitos clientes agendados para chegar e eu não sou a pessoa certa para fazer esse trabalho. Eu trabalho exclusivamente com mãos femininas. Olha, não me parece ser o que eu estou vendo aqui. Mas me responda uma simples curiosidade. Qual a diferença entre as unhas de um homem e de uma mulher? Ambos não são iguais? As mãos sim, mas o caráter não. Aliás, meu senhor, dá uma limpadinha no nariz que tá sujo de pó branco. Totalmente desconcertado e ainda impactado pela rejeição de Vivi, Valmir ajeita a camisa, limpa suas narinas e se dirige às pressas em direção à porta. Não tô acreditando, amiga. Você dispensou o boy, um homão gostoso, cheiroso, chique. E puxando aqui na minha memória, ele é um empresário do setor da construção, boba. Ai, como é que é o nome dele? Almir? Não, não é Almir. Valmir Alencar. Ai, não sei não. Esse cara é muito estranho. Ele não me causou uma impressão boa. Aliás, ele me causou uma péssima impressão. Olha, desde o dia que ele apareceu aqui pela primeira vez, meu santo não bateu com dele, hein? Mas, Flora, de onde você conhece esse sujeito? Olha, menina, ele veio aqui outro dia, te procurou, te descreveu, disse que sabia que você trabalhava aqui. E eu, boca aberta, falei até teu nome. Eu devia ter seguido meu coração, eu devia ter ficado de boca fechada. Calma, minhas amoras, não deve ser nada de ruim, não. Mas fiquem espertas, tá? Vai saber. Tem louco pra tudo nesse mundo. Alguns dias depois, irado pela recusa de Vivi, Valmir se embebeda e se entorpece cada vez mais. Fala, Deusão! E aí? Fala, Valmir. Quem é vivo sempre aparece, né? Eu tava meio sumido, mas agora eu tô nativo de novo. Deixa eu te falar. Por acaso você tem aquele estrinho aí pra nós aí? Pouca. Mas é pouco, irmão. E é sem prato. Dinheiro agora. Ô, Zezão, até parece que você não me conhece, cara. Dinheiro não é problema pra mim, não, rapaz. Desce lá pra nós. Não precisa dar uma descarregada hoje. Tô puto com a minazinha aí. Uma puta morena gostosa. Tá fazendo com doce, se achando a fodona aí. Tá aqui, irmão. Se for usar aqui no bar, rapidinho e some daqui. Dois palitos. Que te deixa louco, sabe? Assim, eu quero que você e suas putas que se fodam. Ela quer saber dessa história. Porra, Zezão, tá me tirando? Eu tô aqui vendo minha vida pra você e você não quer saber de nada? Você, pro bom ouvinte, tem que melhorar muito, hein, cara? Mano. Quer saber? Cansei.
tá? Cansei. Vou lá pra igreja, vou rezar meu sermãozinho. Você é da igreja, Valmir? Você vai pra igreja? Vai pro diabo que te carrega, rapaz. Se fuder. Ele já me carregou muito. Sabe aquela amarelinha? É dele. É da boa. É da boa, né, Maldino? Ô, Nessa. Some não. Por pura ironia do destino, o alterado Valmir vislumbra o seu objeto de desejos. Ela está linda. É tomado por uma imensa adrenalina que percorre todo o seu corpo. Decide acompanhar de perto o trajeto da jovem. Quem sabe não era o dia do caçador, e não mais da caça. Acho que essa moreninha não escapa. Essa moreninha não vai me escapar hoje. Vou pegar ela de jeito. Vivi? Que surpresa te encontrar aqui. Como dizem, né? É o destino. Senhor, não te dei essa liberdade. Você estava me seguindo? Há quanto tempo tá fazendo isso? Olha, eu não vou mentir pra você. Você tem me tirado o sono há muito tempo. Faz tempo que eu venho sonhando com você. Moreninha. Você é desrespeitoso. Você me insulta. Sai da minha frente, não quero nenhum tipo de contato com você. Olha só. Solta. Olha aqui. Parece que você não entendeu nada ainda, né? Você ainda não entendeu nada. Me solta. Vai acabar rápido. Não. Vai acabar rápido. Eu prometo você. Solta. Ai, deixa eu pedir um pouquinho aqui, deixa. Solta. Deixa. Quietinho. Socorro. Quietinho que vai acabar rapidinho. Vai acabar rapidinho já, tá? Não adianta gritar só um pouco. Eu tô achando que você tá com muita culpa, sabia? Tá hora de me tirar um pouquinho disso aqui. Não! E assim, Vivi consegue se desvencilhar do ataque de Valmir. Durante a fuga, uma forte lembrança vem à sua mente. A única mulher que pode ajudá-la a se livrar dessa difícil situação. Atacada por um homem horrível. Eu tenho sentido muito medo ultimamente. Acho que ele vem me perseguindo há um tempo. É um fanático desses perigosos, sabe? E ele me atacou no parque. Eu consegui vir aqui por um milagre. Eu não sei o que fazer. Como me proteger? Ele é rico e eu só sou uma simples... Se
como, tá? Aqui você tá segura. Eu vou falar com as nossas ancestrais, porque elas vão nos mostrar o melhor caminho. E eu tenho um plano. Eu tenho um plano, tá? Eu sou a bruxa, eu sou aquela que ilumina e protege. O poder da grande mãe está dentro de mim. E que a grande mãe, a senhora do norte, enche de fruta a árvore da minha vida, ilumina todas as minhas estações, tornando-me forte na dor, tornando-me bela no amor. O teu nome, o teu poder é o meu nome. E o meu poder. A tua arte, Senhora, veio à luz. Quem poderá escapar do teu poder? A tua forma é um grande mistério. A sua presença paira sobre as terras quentes. Os mares te obedecem. As tempestades se acalmam. Tua vontade detém o e eu, grande tua pequena criatura faz a saudação. Minha grande rainha, minha grande mãe, assim sempre foi e assim sempre será. Alô, Valmir? É a Vivi. Ô, oh, Vivi, tudo bem? Tudo sim, melhor agora. Quanto tempo, né? Quanto tempo? É, a última vez que nos vimos a gente não se entendeu muito bem, né? Tá, eu sei que o último encontro nosso foi bem perturbado, a gente não se entendeu direito, mas... Realmente, confesso que fiquei um pouco assustado, eu não tava esperando. Eu sei, eu entendo, mas me escuta. Deixa eu falar com você. Escuta, olha só. Eu peço desculpas, eu fui um homem bem rude com você, eu fui bem mal educado, confesso, fui bem grosseiro contigo, mas... Eu tô querendo me desculpar. Eu não quero deixar essa má impressão, entende? Claro que te entendo. Eu fui imatura, eu sou um tanto insegura também. E eu me senti intimidada perante um homem como você, todo forte, cheio de atitude. Por isso que eu acabei fugindo. Sim, sim, eu sei, eu sei. Eu entendo o seu posicionamento. Eu não queria ter passado essa impressão. Me desculpa mesmo. Eu também te peço desculpas por ter ficado com uma má impressão. E eu tava pensando aqui, o que você acha da gente marcar um encontro pra desfazer, né, esse mal entendido? Às 20 horas, aqui na minha casa, a gente toma um bom vinho, ouve uma música. Adorei a ideia. Combinado, então. Adorei mesmo. Eu estou ansioso. Eu não vejo a hora. Eu vou chegar um pouco atrasada, tá? Ok, ok, ok. Tudo bem. Eu te espero. Eu te mando a localização pelo WhatsApp. Tudo bem. Eu fico esperando. Beijo. Beijos. Vivi encerra a ligação com um coração acelerado, engolindo a seco e com muita vontade de chorar. Mas sabe que para se livrar deste homem perigoso, tem que seguir o plano de Francis. Que noite linda. É um prazer te receber aqui, Vivi. Entre, por favor. Obrigada. Confesso que tenho pensado muito em você. Sério? Que coincidência, eu também tenho pensado muito em você. Nada é por acaso, né? Nada é. Mas me fale um pouco sobre você. Minha vida não é tão interessante quanto a sua? Ah, imagina. Eu sou um homem importante. Gosto de ajudar as pessoas.
Sou um homem temente a Deus. Faço umas filantropias por aí, mas você sabe, né? Essas filantropias. Mas meu propósito é ajudar as pessoas. E eu vejo que você precisa da minha ajuda. Um líder? Eu acho isso tão... excitante. Sabia. Eu consigo ver isso no seu olhar. Ai, Vivi, Vivi. Excitante. Eu posso te falar o que é excitante. Sabe o que é excitante? Excitante é essa sua pele. Esse seu cabelo. Esse seu olho. Calma, Valmir. Eu sou um tanto tímida. Você tem alguma coisa pra beber? É, assim eu dou uma relaxada, fico um pouco solta. Eu sei, me desculpa, eu tô parecendo um adolescente. Mas eu tenho. Você gosta de vinho? Ah, eu gosto, mas assim, sou bem fraquinha, então tomar só uma taça, tá? Tudo bem, pode ficar tranquila. Aqui você tá seguro comigo. Eu vou pegar uma taça de vinho pra gente, tá? Não, deixa que eu pego. Só me mostra onde é. É, ali no fundo. Tá. Agora, senta um pouco. É, senta um pouco. Tira a camisa. Isso. E eu quero ver você bem relaxado. É ali, né? É. Bora. Adorei a ideia, Vivi. Tô te esperando. A jovem, travestida de sensualidade, estende a taça e clama o brinde. A nossa amizade. Um brinde a nós. Oh.